E aí, turma, tranquilo? Comigo tá tranquilo e com vocês? Deixa essa curtida, afinal, enfim, não é meme, não é um teste. Cruzeiro volta a negociar com Martínez, pelo menos é o que fala o jornalista Jorge Nicola. Vamos conferir se antes vocês deixarem essa curtida no vídeo, deixarem nos comentários a sua opinião, o que vocês acham do Martínez, né, para ajudar na volância do Cruzeiro, que o Lucas Silva não entrou em campo, basicamente, em 2024. O Felipe Machado não fede nem cheira, né? Tem o Cifuentes lá, Romero, mas eu acho que precisa de mais um aí para compor o banco de reserva. Deixa nos comentários a sua opinião, curte, comenta, compartilha, se inscreve aqui no canal e bora acompanhar a informação. Quero começar com informação exclusiva. Disse para vocês na segunda-feira que Cruzeiro e Martinez seguiam conversando. Agora essa conversa já chegou ao América, embora ainda não exista um acordo. América e Cruzeiro tentam chegar a um acordo de uma negociação que começou no mês de janeiro e só causou mal. Martinez nem estreou na temporada porque a cabeça dele ficou toda voltada a essa mudança para Raposa. Que eu posso contar para vocês depois de apurar essa história é de que para o Cruzeiro o América só aceita um negócio em definitivo. É bem provável que se a proposta de 2 milhões e meio de dólares se repetir, a negociação acabe acontecendo. Mas, porém, contudo e todavia, também queria acrescentar que o staff do Martinez procurou recentemente o pessoal do América, afirmando que o Bahia e um clube do exterior também manifestaram a intenção de contratá-lo, sem proposta oficial, sem conversa sobre números, mas essa coisa vai esquentar certamente na próxima semana, quando a janela de negociações no Brasil reabre entre 1º e 19 de abril. Vocês sabem que os atletas que estiveram nos campeonatos estaduais podem ser negociados. E aí, só uma rápida curiosidade: Martinez não estreou pelo América, mas foi relacionado e ficou no banco de reservas no jogo que eliminou o América contra o Atlético. Não fosse por isso, ele não poderia se mudar nem para o Bahia, nem para o Cruzeiro ou para qualquer outro clube brasileiro nessa janela de 1º a 19 de abril. Você sabe que hoje tem muito mais ferramentas de inteligência artificial que o ChatGPT, né? Só que imagina se na cada ferramenta separada. Dá vontade, mas já doeu o bolso, não doeu? E foi pensando justamente nisso que a Dunk Code IA está oferecendo hoje uma oportunidade única no Brasil. É o Dunk Hub, que junta todas as possibilidades de IA num pacote só para você criar o que você quiser. Tudo junto para você no Dunk Hub, que tem acesso vitalício e um pagamento único para você usar tudo para sempre. E o preço? Parece loucura, ok? Mas menos de R$ 3,20 por dia. Toque no link da descrição, aproveita essa oportunidade. Martinez e Cruzeiro, Cruzeiro e Martinez. Parece que agora tá indo, ô Cabidão. A novela vai chegar ao fim até dia 19 de abril? É, porque na verdade tá na hora do Nossa, encerramento, né? o Salum vai perder o cabo de guerra. Qual? Tem uma série de televisão aí que já tá na, sei lá, acho que Grey's Anatomy, né? Que tá lá na Anatomy. 20ª temporada, gente. Já deu pra Chega, acabar né? esse trem, né, velho? Então tá Tem que bom. resolver isso logo. Martinez chegou no Cruzeiro Titular, hoje. tranquilo, No sossegado. lugar de quem? Do Cifuentes, do Lucas Mas o Silva. Cifuentes? Cifuentes é titular, então. Cifuentes nem é No meu coração é. Ah, tá bom. Pera aí, velho. Castor. Do Lucas Silva, gente. Mas ele vai passar os dois. Se ele chega em condição física, pra mim ele passa os dois. Aí joga Romero e Martinez. É, sim. É isso, Mirandex? É. É Se isso, for pra ele entrar no Grisola? Eu lugar de acho que o alguém. Romero pode disputar a posição. O Martinez. Martinez pode disputar a posição com o Matheus Vital. Pode também. Aí jogaria Vital, Pode Lucas também. Silva e Martinez. Nossa, que liberdade pro Pereirinha, hein? Mesmo porque o Vital é a corda bamba desse meio-campo, né? Vamos falar a verdade, assim. O Vital tá ali porque. Do torcedor, tá? É isso aí, Não, é sim. isso aí, Miranda. O pessoal olha Vontade pro do Vital caramba, assim, olha meio torto, Do torcedor. assim. Ah, mas joga sem bola. Não, Tem uns que roubam aí, ele é um não rouba jogador não, que hein? ajuda, mas. A gente, a Os torcida do Cruzeiro treinadores tem não pensam. rancinhos. É, mas os treinadores não pensam tanto como o torcedor, O não. torcedor do Cruzeiro tem dois rancinhos desse time titular. Dois rancinhos. Rafael Elias e Matheus Vital. É porque é do ano passado. Águas passadas. Não, Tem tudo que bem. vir a Se página. ganhar o campeonato aí e tal, com Faz o gol. uma assistência do Vital pro Rafael Elias, as coisas mudam mesmo. Mas assim, ao que tudo indica, esses são os dois rancinhos da torcida do Cruzeiro atualmente. Ah, eu até entendo do Rafael Elias que participou de um momento difícil ofensivo do Cruzeiro. Tava num bolo ali, junto com o Henrique Dourado, junto com o Gilberto, onde o Bruno Rodrigues se destacava. Até entendo. Agora o Vital, aí eu já Não, acho mas o que. Vital também tá nesse bolo aí, da parte ofensiva, Ah, né? mas aí você vai. Era, ele era o Aí camisa a gente não tá 10. criticando que ele
Era o camisa 10. O que ele entrega taticamente? Não, sim, mas tô falando do que você falou do ofensivo. Né? Eu te defendi, né? Eu tava do seu lado aqui. Agora não tá mais. Mas é porque o Vital participou, acho que tinha uma assistência, nossa, duas ano passado. Nada. Ficou muito fora por conta de, não, de mas contusão. Ele já tem, mas mesmo em 20 jogos que ele fez, ou 25. Quantos jogos o Vital fez, é planilha? Ano passado. É, como titular. Como rapidão. Os números dele não são bons. É, mas não é à toa que ele é titular com o Pepa foi, com o Zé Ricardo ele tava machado, tava voltando, e agora tá sendo titular de novo. Ele tem coisas interessantes. Eu acho taticamente que o cara é muito Vital, interessante. Tecnicamente, ele é um bom jogador. Tecnicamente, o torcedor ele do tem, ano passado, ele tem 40 jogos, 28 como titular, um 28. Gol e duas assistências. É, três participações de gols no ano passado, brasileiro, em 40 32 jogos, 23 como titular e duas assistências. Ah, não, então foi mais de um turno, né? É, então os números dele, 40 do Vital, jogos não são bons, não são bons. Não, ele só não jogou 6 jogos no último brasileiro. Engraçado, ele ficou contundido por um bom tempo. Mas ele ficou, foi no inicinho ali. Ah, mas ele volta. Antes da gente continuar com o vídeo, confere aqui sua inscrição no CDD. Mais de 60% do pessoal que assiste o canal ainda não é inscrito. Se for o seu caso, se inscreva para não perder vídeos assim como esse. Fala CJ, bom dia a todos que nos acompanham aqui no 98 Esportes nesta manhã de quinta-feira. Chegando com todas as informações do Cruzeiro, a Raposa que segue se preparando aí para essa primeira partida da final do Campeonato Mineiro no próximo sábado, às 4h30 da tarde, lá na Arena MRV. O técnico Nico Larcamon conta com força total para esse jogo. E tem mais duas sessões de treino, a de hoje pela manhã e a de amanhã, para definir esse time titular que encara o Galo. Falando um pouquinho desse jogo ainda, a Federação Mineira de Futebol define hoje o dono do apito. Hoje tem um sorteio lá na federação e a gente vai conhecer o árbitro e a equipe de arbitragem que irá participar desse jogo. Lembrando que o Cruzeiro pediu a arbitragem de fora nos dois jogos, mas acabou fazendo um acordo e a gente vai ter árbitros da Federação Mineira de Futebol nesse primeiro jogo e no segundo, árbitros de fora. Agora falando um pouquinho de Ronaldo Fenômeno, Ronaldo que foi homenageado ontem na Assembleia Legislativa de Minas Gerais. O Ronaldo falou ali um pouquinho no seu discurso sobre a recuperação do Cruzeiro, sobre a sua identificação com o Cruzeiro. O Ronaldo que foi revelado pelo clube em 1993, né? E em 94 acabou saindo para o PSV e agora retornou como presidente da SAF do clube. Ronaldo também acompanhou ontem à tarde os treinamentos lá na Toca 2 e na Toca 1 também com os meninos da base. O Ronaldo que não deve acompanhar a partida em loco, né, esse primeiro jogo lá na Arena MRV, ele volta para São Paulo hoje. Agora, só para finalizar aqui, CJ, o Cruzeiro divulgou mais uma parcial do segundo jogo da final, né, de vendas de ingresso, no caso. São 40 mil ingressos já vendidos para esse jogo do dia 7 de abril, domingo, às 3h30 da tarde, lá no... 45 mil, já tá desatualizado, hein? Mineirão. É, CJ, é isso que eu tenho de Cruzeiro. Amanhã eu volto com mais informações do Cabuloso. Rafael Silva... Você sabe que hoje tem muito mais ferramentas de inteligência artificial que o ChatGPT, né? Só que imagina se na cada ferramenta separada... Dá vontade, mas já doeu o bolso, não doeu? E foi pensando justamente nisso que a Dunk Code IA está oferecendo hoje uma oportunidade única no Brasil. É o Dunk Hub, que junta todas as possibilidades de IA num pacote só para você criar o que você quiser. Tudo junto para você no Dunk Hub, que tem acesso vitalício e um pagamento único para você usar tudo para sempre. E o preço? Parece loucura, ok? Mas menos de R$3,20 por dia. Toque no link da descrição, aproveite essa oportunidade.